hoje nós celebramos a missa de Pentecostes. Celebramos com muita alegria a solenidade de Pentecostes. O Espírito do Senhor desceu sobre nós e nos congregou na mesma fé em uma só família. O universo todo se renova com a presença do Espírito Criador e Unificador, pelo qual formamos um único corpo em Cristo. Então, com muita alegria, nós vamos receber e acolher o nosso pároco Padre Banco, junto com a ministra, também o seminarista Anderson, com o coração cheio de alegria no Espírito de Deus, hoje nesse dia de Pentecostes, nós vamos iniciar cantando. 293. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Eu navegarei. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Que o Espírito Santo venha com fogo para queimar todos os nossos pecados, purificando-nos assim, a fim de que possamos ser dignos de participar desta Eucaristia, aproximando-nos da Palavra, que saciará a nossa fome e a nossa sede, aproximando-nos do corpo e do sangue de Cristo, como alimento de todos nós, enquanto peregrinamos neste mundo de dor, de luto, de sofrimento, de angústia, de tristezas, mas que tristezas que nos preparam para a grande alegria que nós sentiremos e teremos quando Jesus Cristo se manifestar em todos. Suplicando o perdão de Deus, cantemos. 349. Pelos pecados eros passados, por divisões da tua igreja, ó Jesus, Senhor, piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade, piedade de nós. Quem não te aceita, quem te rejeita, pode não crer por ver cristãos que vivem mal. Cristo, piedade, Cristo, piedade, Cristo, piedade, piedade de nós. Hoje se a vida os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória, glória. Aleluia. Glória.
mistério da festa de hoje, santificais a vossa igreja inteira, em todos os povos e nações. Gravai por toda a extensão do mundo os dons do Espírito Santo e organizai agora no coração dos fiéis as maravilhas que operaste no início da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar-nos para ouvirmos a palavra de Deus. O Espírito Santo, no qual fomos batizados, motiva-nos a falar a linguagem do amor, compreensível a todos, e nos torna um único corpo unido. A palavra renova nosso compromisso com Jesus e nos faz portadores da paz e do perdão. Ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, os discípulos estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um barulho, como se fosse uma forte ventania, que encheu a casa onde eles se encontravam. Então apareceram línguas de fogo, que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito os inspirava. Moravam em Jerusalém judeus devotos, de todas as nações do mundo. Quando ouviram o barulho, juntou-se a multidão de todos, e todos ficaram confusos, pois cada um ouvia os discípulos falar em sua própria língua. Cheios de espanto e admiração, diziam: "Esses homens que estão falando não são todos galileus? Como é que nós os escutamos na nossa própria língua? Nós que somos partos, medos e elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judéia e da Capadócia, do Ponto e da Ásia, da Frígia e da Panfilha, do Egito e da parte da Líbia próxima de Cirene, também romanos que residem aqui, judeus e prosélitos, cretenses e árabes, todos nós o escutamos anunciar as maravilhas de Deus na nossa própria língua." Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Salmo responsorial. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e de toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e de toda terra face renovai. Bendizei a minha alma ao Senhor, ó meu Deus e meu Senhor. Como sois grandes, quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras. Encheu-se a terra com as vossas criaturas. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Se tirais o seu respiro, elas perecem e voltam para o pó de onde vieram. Enviais o vosso Espírito e renascem da terra, e toda face renovais. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovais. Que a glória do Senhor perdure sempre, e alegre-se o Senhor em suas obras. Hoje seja-lhe agradável o meu canto, pois o Senhor é a minha grande alegria. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, ninguém pode dizer: Jesus é o Senhor, a não ser no Espírito Santo. Há diversidade de dons, mas um mesmo é o Espírito. Há diversidades de mistérios, mas um mesmo é o Senhor. Há diversidades atividades, mas um mesmo Deus que realiza todas as coisas em todos. A cada um é dada a manifestação do Espírito em vista do bem comum.
Como o corpo é um membro, tenha muitos membros. E como todos os membros do corpo, embora sejam muitos, formam um só corpo. Assim também acontece com Cristo. De fato, todos nós, judeus ou gregos, escravos ou livres, fomos batizados num único Espírito, para tornarmos um único corpo. E todos nós bebemos de um único Espírito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ficamos todos de pé. Vamos abrir o nosso coração e aclamarmos a palavra de Deus. Cantando. Número 68. Quando o Espírito de Deus soprou, o mundo inteiro se iluminou. A esperança da terra brotou, e um povo novo Deus as mãos encaminhou. Lutar e vencer a dor, louvar o Criador, justiça e paz ande reinar. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estavam fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam. Jesus entrou e pôs-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isso, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhes serão perdoados. A quem não os perdoardes, eles lhe serão rendidos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, estamos hoje a celebrar a festa de Pentecostes, aquele fenômeno extraordinário em que, humanamente falando, não se podia entender nem descrever. Pois, como nós ouvimos na primeira leitura, Lucas nos apresenta o fenômeno que ultrapassa e rompe com todas as barreiras de compreensão humana e também a forma de pensar e de sentir. Habitantes de vários lugares do mundo, entendamos várias partes do mundo, porque naquele tempo o mundo era tido como que uma pequena ilha onde todos se conheciam, mas falavam línguas diferentes como nós falamos. O mundo inteiro se limitava simplesmente naquilo que se conhecia. Não se falava da América Latina, não se falava da Europa, da Oceania, mas habitantes da Mesopotâmia, Capadócia, de Tiro, de Sidônia, da Líbia, de Jerusalém, de Roma, do Egito, romanos e judeus, cretenses, enfim, todo o mundo estava em Jerusalém. Jerusalém era a capital do mundo inteiro. Estavam no cenáculo os discípulos, na cidade de Jerusalém, onde havia a concentração. Pelo que se descreve, nós chegamos à conclusão que era a festa da lua nova, era a festa das tendas, em que todas as pessoas tinham que ir a Jerusalém para ali participarem da grande festa.
E naquele dia, os discípulos reunidos diante do povo abrem as portas, porque estavam fechadas as portas por causa do medo. Estavam em oração e eles sentem um grande barulho e não conseguem entender o que estava acontecendo lá fora. Abrem as portas e vão para a praça pública e ali, diante de todo mundo, começam a falar uma mesma língua. A língua do amor. A língua que é falada por todo mundo, mas que todo mundo não consegue entender. Todo mundo fala de amor. Nós cristãos falamos do amor. Nós católicos falamos do amor. Os evangélicos falam do amor. Testemunhas de Jeová falam de amor. Da Igreja Universal falam de amor. Enfim, todas as denominações religiosas falam de amor. Todos os continentes falam de amor. Todas as pessoas falam de amor. Ricos ou pobres falam de amor. Das grandes cidades ou pequenas cidades falam de amor. Dos bairros grandes e dos bairros pequenos falam de amor. Quer pessoas que vivem em condomínios, quer pessoas que vivem em regiões como nós aqui, da zona rural, falamos do amor. E quem é que inspira essas pessoas, essa linguagem do amor? É o Espírito Santo. E que a segunda leitura nos diz que há diversos carismas, diversos ministérios, diversos serviços, mas o Espírito que concede esses ministérios, esses serviços, é o mesmo. Há diversas qualidades, mas é o mesmo Espírito que capacita e que dá essas qualidades a cada um. E é preciso que cada um de nós entenda que essas qualidades, essas virtudes, esses ministérios todos, recebidos de Deus, recebidos do Espírito Santo, estão, Deus nos deu para que nós os coloquemos à disposição da comunidade. Quer dizer, tudo concorre para aqueles que amam a Deus. Todos nós, que embora muitos, participando e comungando do mesmo Senhor, nós formamos um só corpo em Cristo Jesus. Essa é a dinâmica, é o mistério da unidade da Igreja. E por isso é que, meus irmãos e minhas irmãs, cada um de nós, nós que moramos aqui na comunidade da Madre, estamos chamados a formarmos um só corpo, a formarmos uma só comunidade, a fazer dos nossos problemas, problemas de toda a comunidade. Que cada um de nós, quando estiver doente, que a sua doença seja assumida pela comunidade. Que cada um de nós, quando tiver problemas, que o problema de Nelson seja problema assumido por toda a comunidade. E juntos, então, nós conseguiremos superar as nossas limitações. Os nossos problemas serão resolvidos. Porque nós falamos uma mesma língua. Assim, uma decisão que a tia Dersa toma terá de ser uma decisão que toda a comunidade, olhando para a decisão que ela tomar, ajude e colabore. Porque ninguém vai tomar uma decisão para prejudicar a comunidade. Ninguém vai tomar uma decisão para prejudicar a sua própria vida, a sua própria casa, a sua própria família, o seu próprio corpo. E se cada um de nós, se todos nós formamos um só corpo, isso significa que a decisão que eu tomar como membro do corpo é todo o corpo que vai sofrer as consequências. E quanto for uma decisão que constrói para o bem, para a saúde, para a qualidade de vida desse corpo, é todos nós que estaremos participando desta qualidade de vida proporcionada por uma decisão, por aquela decisão tomada por uma única pessoa. Então, meus irmãos e minhas irmãs, Paulo, nesse texto da segunda leitura, convida-nos a nos assumirmos como uma comunidade de fé, uma comunidade que partilha a palavra, uma comunidade que, se alimentando da palavra, vive essa palavra e vai ser testemunha dessa palavra uns para com os outros. Uma comunidade que coloca à disposição tudo aquilo que cada um de nós tem e possui. E por isso é que Lucas nos dizia, no capítulo 2, versículo 42, a comunidade dos que abraçavam a fé tinha um só coração e uma só alma. Ninguém chamava seu aquilo que possuía. E quem que une a comunidade? É o Espírito Santo, que faz com que todos nós sejamos, de facto, membros de uma mesma Igreja.
a mesma igreja que está aqui hoje reunida, a mesma missa que nós, essa missa que estamos presidindo, estamos celebrando hoje aqui, é a mesma missa que está sendo celebrada lá na China, lá no Japão. A mesma missa, as mesmas leituras e, se calhar, o mesmo sermão, só que por palavras diferentes. Isso aqui quem faz é só o Espírito Santo. E por isso é que a nossa Igreja Católica é rica. A beleza da Igreja Católica é falar a mesma língua, ao mesmo tempo e na mesma hora. E quem concede isso é só o Espírito Santo. Daí a necessidade e a razão do porquê cada um de nós tem de trabalhar, colaborar com a ação do Espírito Santo. Deve se deixar levar, deve se deixar conduzir pelo Espírito Santo. Para que? Quer eu esteja na minha casa, rezando sozinho, quer você esteja na sua casa, Dona Glória, rezando sozinha, que você tenha em mente a dimensão da Igreja. Que nós não rezemos somente para mim, para eu sozinho. Dona Glória não pode rezar só para você sozinha, mas deve sempre colocar as intenções da comunidade, as intenções da nossa paróquia, as intenções da nossa diocese, as intenções da nossa igreja no Brasil, as intenções da nossa igreja na América Latina, as intenções da nossa igreja universal. Porque aí está a dimensão da unidade da igreja. Somos muitos, mas formamos um só corpo em Cristo Jesus. Todos nós que comungamos do mesmo Senhor. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, continuar a nossa celebração, esperando, pois, que o Espírito Santo nos mantenha sempre unidos e nos mantenha abertos à partilha, à solidariedade, à unidade da Igreja. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na ressurreição dos mortos, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ao Deus do céu, de quem recebemos o Espírito Santo, rezemos. Enviai, Senhor, vosso Espírito, e renovai a face da terra. Sobre a Igreja e sobre seus ministros, vós pedimos. Enviai, Senhor, vosso Espírito, e renovai a face da terra. Sobre as comunidades cristãs, vós pedimos. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e renovarei a face da terra. Sobre todos os povos e nações, vós pedimos. Senhor, vosso Espírito, e renovarei a face da terra. Sobre os doentes e desanimados, vos pedimos. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e renovai a face da terra. Juntos peçamos os dons do Espírito Santo. Dai-nos, ó Deus, os dons do vosso Espírito, para sermos vencedores nas provações, fortes na dor, perseverantes na caridade, esquecer as pessoas que sofrem, por Cristo nosso Senhor. Amém. Momento então do nosso ofertório. Apresentamos as oferendas pedindo que o Espírito de Deus transforme o pão e o vinho no corpo e sangue de Cristo e nos torne sempre mais unidos na fraternidade e no amor que antemos. 290. Um coração para amar, para perdoar e servir, para chorar e sorrir.
para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por vossas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a santa igreja. Concedei-nos, ó Deus, que o Espírito Santo nos faça compreender melhor o mistério deste sacrifício e nos manifeste toda a verdade segundo a promessa do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, para levar a plenitude dos mistérios pascais, derramaste-nos hoje o Espírito Santo prometido, em favor de vossos filhos e filhas. Desde o nascimento da Igreja, é Ele quem dá a todos os povos o conhecimento do verdadeiro Deus e une numa só fé a diversidade das raças e línguas. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e aclamamos vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, o Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas ofrendas e derramai sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai vossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçado livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazer em nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente para o mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e, de modo muito especial, de José Caetano de Bem, 5 meses do seu falecimento, bem como aqueles que nós colocamos no começo da missa, e de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E nós nos pedimos ter piedade de todos nós, e dá-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São Pedro e São Judas Tadeu, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de os louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. E eis aos ensinamentos do nosso Salvador, rezemos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos.
de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dê-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. A paz esteja convosco, disse Jesus. E, de facto, Ele é a nossa paz. Se nós o recebermos, se nós deixarmos que a sua paz reine nos nossos corações, nas nossas casas, nos nossos lares, nos nossos relacionamentos, nós teremos a verdadeira paz. Porque Ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou livre, que tens em minha vida, mas dizei uma palavra e serei salvo. Todos nós somos convidados a participar do banquete do corpo do Senhor, a presença do Jesus ressuscitado na Eucaristia. Pão vivo descendo do céu. Por isso, com o coração cheio de alegria, vamos ao encontro do Senhor cantando. 366. Jesus, manda teu
Amém. Queridos irmãos e irmãs, na noite da vigília pascal, aclamamos Cristo luz nossa e acendemos o sírio pascal. A luz do sírio nos acompanhou nestes 50 dias. Hoje, dia de Pentecostes, ao concluir o tempo pascal, o sírio é apagado, este sinal nos é tirado, para que, educados na escola pascal do Mestre ressuscitado, nos tornemos a luz de Cristo, que se irradia como uma luma, como uma coluna luminosa que passa no mundo para iluminar os irmãos e irmãs e guiá-los no êxodo definitivo rumo ao céu. Cristo, luz do mundo. Demos graças a Deus. Minha luz é Jesus. E Jesus me conduz pelos caminhos da paz. Oremos. Ó Deus, com a fecundidade do vosso Espírito animastes a vida e a missão dos primeiros discípulos de Jesus. Iluminai também nossos corações com o mesmo Espírito e acendei neles o fogo do vosso amor, para que sejamos testemunhas da ressurreição. Obrigado pela riqueza dos carismas na Igreja, que se exprimem nas diversas vocações ao seguimento de Cristo. Em todos os seguidores de Jesus, se manifesta o vosso Espírito para o bem comum. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Deus que derramou em nossos corações o seu Espírito materno, nos encha de alegria e consolação, agora e sempre, nos abençoe e nos acompanhe. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Alegres e felizes, porque possuímos o Espírito da Verdade, o Espírito da Justiça, o Espírito Consolador. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. 158 em coro a Deus louvamos. Em coro a Deus louvemos.
toda glória e eterno louvor. Tão pequeno assim, só por amor castigar.